Irmão do grupo aqui, ó. Tá eu e o Silvio evangelizando. Então, Pai do Senhor pros irmãos. Pai do Senhor pra vocês aí que não vem evangelizar. Nós estamos aqui evangelizando, ganhando alma pra Jesus. Paz, fica na paz aí. Aleluia. Então, tá eu e o irmão Silvio aqui, ó. Trabalhando até agora. Estamos encerrando já 11h30 mais ou menos. Estamos indo pra casa descansar. E no próximo sábado eu conto com vocês. Pra estarmos juntos. Falando que Jesus é bom. Irmão Silvio aí. Jesus é bom e o diabo não presta. Eu conto com você, tá bom? Fica na paz. E vou ainda mostrar aqui o irmão Alcilon. Alcilon. É o presbítero irmão Alcilon. Evangelista. Evangelista. Rapaz, dá um. Evangelista irmão Alcilon. Paz do Senhor aí, ó. Vou dar uma paz do Senhor pra vocês aqui, ó. Dá uma paz do Senhor, irmão. Paz do Senhor, profeta. Ô, glória. Vai falar. É aí, evangelista, mano. Irmão Alcilon. Aí, glória a Deus, aleluia. Você vai sair no nome. Graças ao nome do Senhor. Eu faço convite para você e cooperar na igreja Assembleia de Deus, chama da palavra Santa Lúcia. Jogando peixe, não, mas é isso. Não. Jogando peixe.